Oi pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal Edu e Duda. Eu estou aqui justamente ao lado dela, da Duda. Oi, Duda! Pessoal. E no vídeo de hoje, avaliando os fidget toys da Duda. Inclusive eu tô vendo aqui uma minhoquinha deslizando em mim. É isso mesmo, Duda? Exatamente. O que é isso? Olha, pessoal, esse aqui é o primeiro fidget toy e é uma minhoquinha que ela vai andando. Que demais! Olha só, se eu não soubesse eu ia achar que era real. Olha, ela é super fofinha, pessoal. E como que você fez ela se movimentar em mim aqui? Como que é? Qual que é o segredo? Bom, pessoal, a gente coloca essa minhoquinha em alguma pessoa ou na mão mesmo. E aqui nós temos uma linha invisível. Dá pra ver, pessoal? Ah, realmente! Tá vendo? Agora dá pra ver a linha invisível. Porque essa linha ela é branquinha e fininha, ou seja, de longe vocês não conseguem ver. Então eu fico aqui embaixo da mesa, puxando, e a cobrinha vai andando. Muito bem, inclusive a Duda fez até um videozinho super especial mostrando as minhoquinhas. Dá só uma olhada! Muito bem, vamos ver agora o outro fidget toy. Mostra pra gente, Duda. Bom, pessoal, o próximo é esse aqui, olha. Um tronquinho de árvore, é isso mesmo? Exatamente. Olha, como ele falou, é um tronquinho de árvore, só que ele tem um pequeno segredinho. Qual? Quando a gente aperta, sai um esquilinho! Que legal, gostei desse esquilinho. Que fofinho. E a Duda também fez um videozinho mostrando esse tronquinho onde sai o esquilinho. Vamos dar uma olhada? Eu comprei essa palestra aqui na internet, chegou essa semana. Eu preciso disso? Não. Vai me ser útil? Não. Eu me arrependo de ter comprado? Não. Bom, agora qual fidget toy que você vai mostrar pra gente, Duda? Agora, pessoal, eu vou mostrar esse Dimple aqui, que ele é de super-herói. Opa, gostei! Bom, esse aqui é o primeiro, em que ele é do Capitão América, olha. E aqui é o Dimple, pessoal. Olha que legal, que satisfatório! Testa aí, papai. Aqui o Capitão América e aqui os Puppets. Bem satisfatório, gostei! E além do Capitão América, nós temos também o Homem de Ferro. Opa! Olha, e também é um Dimple que dá pra você apertar. Super satisfatório. Vamos conferir aqui, atenção, olha. Realmente, muito satisfatório os dois palpites. É os dois Dimples de super-heróis, inclusive a Duda também fez um videozinho com eles. Vamos dar uma olhadinha. E agora, Duda, qual o nosso próximo fidget toy? Bom, agora eu acho que eu vou mostrar esse aqui pra vocês, pessoal. Ele é um pop-it, porém a base dele é dura. Olha só que diferente. Olha, é toda dura, pessoal. E além de ser dura, é da Minnie. Vai fazer sucesso com as meninas. Ai, olha, tem várias Minnies aqui, pessoal. E o pop dele é todo rasinho. Testa aí, papai, pra ver se o pop realmente é bom. Opa, testa é comigo mesmo. Olha, gostei, hein? Muito bom. Olha, bem menina. satisfatório de ambos os lados. Muito bom mesmo. Mais um fidget toy aprovado. Gostei. Bom, então agora eu vou mostrar o próximo. Qual será? Que é esse aqui. Olha, dá pra perceber aqui que é um bichinho. Qual é? É uma tartaruga. Exatamente. Olha, aqui tem um casquinho da tartaruga. Aqui embaixo tem as patinhas, olha. Vai me dizer que tem algum segredo nessa tartaruga? Tem! Tem? Qual é o segredo? Como vocês podem ver aqui, ela está com vergonha, está dentro do casco. Porém, ela vai dar um oi pra vocês. Oi!
Oi, tartaruga, olha só, ela coloca a cabecinha e fala, oi, pessoal, é isso mesmo. Testa aí. Gostei. Fala oi pro pessoal de casa. Aê, olha só, olha o sorriso da tartaruga. Ih, ficou com vergonha, não fica com vergonha. Seja igual eu, seja sem vergonha. Aê, agora sim, gostei, é das minhas, é assim. Bom, e agora, por último, eu vou mostrar o último fidget toy. Mas ele é super legal. Opa, E estou é curioso. Esse aqui. Olha, pessoal. É um Dimple, é isso? Exatamente, é um Dimple de unicórnio. Bom, ele tem o formato de unicórnio, como vocês podem ver. Sim. Aí aqui tem um desenho também de unicórnio dos dois lados. E tem estrelinhas, tem bolinha, tem coração, tem nuvem, arco-íris, tem muitas coisinhas. E no meio desse unicórnio tem algumas bolinhas, como vocês podem perceber. E elas apertam. São os Poppets dentro do Dimple de unicórnio. Exatamente. E eles são satisfatórios? Sim, olhem o barulhinho. Eu quero testar, eu sou curioso. Pode testar. Realmente, olha só, é bem satisfatório. Gostei! Olha, na minha avaliação, todos os vídeos toys que você me apresentou hoje, Duda, são todos muito legais. Gostei de todos. Fica até difícil escolher um favorito, hein? Bom, eu acho que eu também não consigo escolher, pessoal. Olha, são muitos fidget toys. E é isso aí, pessoal. Deixe o seu like, deixe o seu comentário. Inclusive, fale na sua opinião qual o seu favorito. Então foi esse o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço a todos. Valeu! Tchau!